Presidente. O Novo é contra o abuso de autoridade, presidente. Com certeza, acho que qualquer pessoa sensata é contra o abuso de autoridade. Agora, o que esse texto trata não é apenas do abuso de autoridade. Ele trata também e cerce a atuação daqueles que combatem a corrupção, que combatem a violência urbana. A gente está falando aqui de um projeto que vai inibir o bom policial que quer atuar, que vai inibir o bom juiz e também o Ministério Público. Se a gente quer acabar com o abuso de autoridade, vamos trabalhar num texto que apenas acabe com o abuso de autoridade, mas não iniba o trabalho do bom servidor público. E se a gente quer acabar contra o abuso, eu convoco aqui o senhor presidente e todos os outros deputados a terem também a coragem de pautar outro abuso aqui, que é o foro privilegiado. Vamos acabar com esse abuso também, vamos acabar com o foro privilegiado, isso pode ser votado, vamos colocar para votar, presidente. Presidente, PCdoB, presidente. PCdoB.